Bem-vindos ao meu canal, sou Isabel Moratti, professora e bailarina de dança flamenca no Rio de Janeiro. Se inscreva, compartilhe, curta meus vídeos, deixe seus comentários. E se você quiser me apoiar diretamente, apoiar o meu trabalho, tá aqui, tá? Na descrição, como você pode me ajudar. E esse curso aqui, né? Essa série de vídeos, é para quem nunca dançou. Então, qual a minha ideia? Dar técnica de braço e de sapateado e, ao mesmo tempo, trabalhar alguma coisa de ritmo, né? Ritmo por 8 e ritmo por 12. Ou seja, por enquanto, eu não vou trabalhar nenhum baile específico, não, tá? Nem coreografia. Eu vou dar trechinhos separados, passeios, braceios, marcações, tá? Escobilhas, chamadas, cierres e a parte bem básica mesmo, tá? É, para fundo lá na frente, bem na frente, depois que a gente tiver bastante material, a gente começa a montar os bailes. Então hoje eu vou trabalhar algo por 12 tempos, ó. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outro braço. É sempre bom trabalhar direita e esquerda, né? Só aqui, ó. A perna contrária, tá? Aqui. Faz aqui de mão, acho que é melhor. Perna contrária. Joga a saia para trás. Diagonal, tá? Isso é uma marcação. Perna contrária. 6. E de novo. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Posso contar por 3, né? 1, 2, 3, 1, 2, acho melhor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mas eu posso fazer também, ó, mesmo braço, mesma perna, tá? Não tá errado, não. 1, 2, 3, 1. Só que aqui eu tô fazendo o contrário, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vamos alternar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ó, cotovelo aqui, ó, fora do corpo, encaixa tudo, lombar, bumbum, abdômen, tá? Sempre. De novo. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos fazer agora assim, ó. E traz. Oferece e traz, ó. E pá. 1, 2, 3, 9, 10, 11, 12, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, aqui ó, pega, oferece e traz, mão pra fora, oferece, traz, ó. E tá lá. E tá, ó. Mesmo movimento por quatro, por tanto, né, geralmente. Vamos lá. Um, dois, três. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. É o mesmo movimento, tá vendo? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5. Tá? Vai acabar.
Beijo, até a próxima aula.